Estamos aqui conjecturando, já falamos de diversas perspectivas dessa matéria de ontem na Folha, do ponto de vista de interesses empresariais, do interesse jornalístico, dos interesses das Forças Armadas e de grupos militares, do interesse da família Bolsonaro. Agora eu queria pôr você na roda aqui para falar um pouco sobre a questão jurídica dessa matéria. Que a gente ontem apurou com vários, a Adri já trouxe aqui a fala, inclusive, do Lênin Streck, do Fernando Fernandes, de alguns juristas. Você que viu a Vaza Jato, que participou da defesa do ex-presidente Lula quando foi preso, como que você vê essas comparações agora do que o Moro fez com o que o Alexandre de Moraes teria feito no caso do inquérito da fake news? Olha, óbvio, não há paralelo, né, entre o procedimento Lava Jato e a atuação do ministro Alexandre Moraes na condução desses inquéritos, sobretudo aquele que apura crimes contra o Estado Democrático de Direito. O Alexandre Moraes não quebrou a economia. O Alexandre Moraes não prendeu ninguém sem prova. Então, não tem paralelo, né? Isso é uma tentativa mais do que óbvia, né? Mais do que óbvia, né? O Rodrigo diria o óbvio lulante, de tentar desmoralizar, desqualificar e criar um clima, né, de impeachment do ministro Alexandre Moraes lá no Senado Federal. Que eu li na matéria, sinceramente, não vi nada ali de grave, nada, rigorosamente nada. Tem nada ali que tenha ferido direitos e garantias fundamentais de quem está sendo acusado, né? Ele presidia, ele estava no Supremo, presidia o TSE, né? Ele dialogava com ele mesmo nesse inquérito. E nós sabemos que a justiça eleitoral tem problemas estruturais, de falta de funcionários, de uma estrutura mais azeitada. Isso é histórico na justiça eleitoral. Então, não tem nada ali. Isso é uma tentativa de criar um escândalo, né, onde não há escândalo. Então, sinceramente, não vejo nada que possa incriminar o ministro Alexandre Moraes. Eu vou passar para os meus colegas aí já na sequência, só quero fazer mais uma perguntinha. Vadi, que interesses estão por trás dessa denúncia? Você poderia especular? Mas, não, aí é especulação, né? Obviamente isso não vai. Sim. Mas refletindo um pouco mais detidamente, tá? Mais do que tentar livrar Bolsonaro e seu entorno da cadeia, enfim, é manter o governo do presidente Lula acuado, é manter a pressão sobre o governo do presidente Lula, entendeu? Se valendo desse tipo de continuar permitir que o bolsonarismo ainda seja uma força viva, capaz de acuar o governo, né? Não sei se é para botar um bolsonarista na presidência, mas manter o governo acuado, impedir o aprofundamento da política econômica com viés de justiça social, de combate à fome, de reindustrialização do país, né? Talvez seja isso, talvez. Isso é uma especulação, não tem como afirmar peremptoriamente isso ou aquilo. Mas tendo a ver que não é simplesmente, não é, a Folha aderiu à inocência do Bolsonaro e quer um bolsonarista no governo. Pode até ser, mas não sei se é só isso, né? Pelo menos nesse curto prazo aqui é manter o governo Lula manietado. Manter não, né? Tentar, Maneta.
E também livrar o Bolsonaro de uma eventual virar réu, né, e uma eventual prisão. Tem um clima, questão aí de querer uma anistia para os golpistas também, Vadim? Não sei, sinceramente, não sei se a Folha se compadece dessa turma também, né? Isso é uma escumalha, essa turma que está presa aí. Essa é um viés que se poderia, por um outro lado, né, apontar num inquérito, né? Cadê os militares, cadê os empresários que financiaram aquele 8 de janeiro? Né? Agora, isso que está lá, isso que está ali, está preso, ninguém está preocupado com essa turma. Não sei se seria por aí, não. Azenha. Vadir, você acha, uma opinião, você falou em disputa, em colocar o governo Lula na defensiva, você acha que tem a ver com a questão econômica, acima de tudo? O governo sob tremenda pressão, né? Para Banco Central, né? Banco Central, disputa pelo controle do Banco Central, da taxa de juros. É isso. Por aí? Passa por isso aí tudo. Eu tenho quase certeza que a questão é exatamente essa. Uhum. Não compactuar, entre aspas, com a reindustrialização do país, não pactuar com resgate dos direitos sociais, direitos trabalhistas, manter a economia, manter essa autonomia exacerbada, ou aprofundar a autonomia do Banco Central, né? É isso. Porque a gente sabe, pô, isso não tem nenhuma novidade, isso aqui, essas empresas, esses grandes conglomerados jornalísticos são empresas capitalistas. Que raciocinam de acordo com regras, entre aspas, do mercado. Né? Então, passa por aí, sim. Repito, né? Tendo a achar que mais do que está preocupado com a absolvição de Bolsonaro ou com essa escumalha que foi presa lá no 8 de janeiro. Entendeu? Neutralizar o governo Lula naquilo que ele tem, né, de melhor, né, que obviamente vai contra os interesses do chamado mercado. Carlito, tem uma pergunta? Tenho sim, inclusive, parabéns pelo trabalho, secretário. O Adidamus, né, como está escrito, inclusive, no Instagram, como se pronuncia, né? Não é Vadir, é o Adidamus, como está lá. Foi necessário fazer isso, porque, de fato, eu já estava sendo, eu ao longo da vida, fui rebatizado com vários nomes. Então, secretário, primeiro eu queria saber do senhor se o senhor se comunica com a sua assessoria por WhatsApp, que se comunica, claro. Recomendo que o senhor comece a formalizar aí os pedidos através de protocolos, porque senão a Folha de São Paulo pode acabar questionando o senhor por comunicar com a sua assessoria. Primeiro, mas claro que me comunico com a minha assessoria por WhatsApp, sem sombra de dúvida. Há algumas medidas que são urgentes que não tem jeito, você tem que... E não tem nada de criminoso nisso, não tem de que os ritos estarão formalizados, o contraditório vai estar formalizado no processo, enfim. Né? Eu já marquei algumas agendas, inclusive. O interesse público pede isso. O interesse público pede isso. Eu já marquei algumas agendas, inclusive, com ministros, onde a gente entra em contato primeiro pela assessoria, a assessoria fala, ó, tem espaço tal dia, mas você precisa formalizar o pedido através do e-mail ou através de uma solicitação. Mas eu queria saber do senhor o seguinte, secretário. A gente está vendo aí que o Lira também, neste momento, está pedindo ajuda ali ao ministro Rui, já sinalizou que quer bloquear o Congresso por conta da ação do ministro Dino em relação às emendas PIX. A gente já falou da conexão com o mercado, né? Mas você acha que essa situação também que o Lira tem vivido neste momento também pode ter gerado ali essa articulação estranha da extrema-direita, não só nas redes, mas também em veículos da mídia tradicional no nosso país? Calito, é isso. São especulações plausíveis. Né? É possível, sim. Né? Eu só tomo cuidado de não afirmar peremptoriamente o que é. Mas tudo indica que sim. Né? O Congresso Nacional hoje, sob a batuta do deputado Arthur Lira, é um...
talvez seja o principal, né, um dos instrumentos de tentativa de paralisar, de conduzir o governo para um lado, né, que não é aquele que o presidente Lula, né, deseja. Então, isso é patente, isso é nítido, né? Enfim, é com isso que a gente, é com essa dialética que a gente trabalha cotidianamente, né? E que o presidente Lula tem que se valer de todos os seus recursos de habilidade, né, de negociação para poder enfrentar. Ô, Vadir, o ministro Alexandre de Moraes hoje, ele emitiu um novo mandado de prisão contra o Eustáquio e o Alan dos Santos. Você acha que ele está dobrando a aposta? Bom, pode ser, né? Porque ele não tem o perfil de se deixar intimidar, né? Pelo menos que ele tem demonstrado ao longo do tempo, ao longo aí desse protagonismo, né, que ele assumiu aí esses últimos anos, ele não tem o perfil de se deixar intimidar. Então, pode ser. O que, de fato, não se quer, né, não se admite, do ministro Alexandre Moraes, de fato, desborde, né, passe a ser uma espécie de lavajatismo do bem. Né? Eu não desejo isso. Eu não acho que você deva replicar modus operandi lavajatista para defender a democracia. Defender a democracia significa efetivamente você está respeitando o que está escrito na Constituição, o que está escrito nas leis. Né? Então, não se deseja que o ministro Alexandre Moraes seja o Sérgio Moro do bem. E seja um garante da Constituição. É isso que se espera dele e de qualquer juiz, de qualquer integrante do Supremo Tribunal Federal. Vadir, eu queria uma opinião sua sobre o papel que o Elon Musk tem jogado, não é só no Brasil, ele está sob investigação na União Europeia por questões relacionadas à inteligência artificial. Ele tem se envolvido na campanha eleitoral dos Estados Unidos, na campanha na Venezuela, né, acusado de tentar um golpe na Venezuela. Ele tem se colocado como um porta-voz da extrema-direita. E aí ele... Nas últimas horas, ele não atendeu a um pedido de bloqueio das contas que foi feito no dia 8 por uma decisão do Alexandre de Moraes, um pedido no dia 8, até ontem à noite ele não havia... E aí ele publicou o pedido, né? Publicou o pedido feito pelo STF para bloqueio de algumas contas. Se juntando a essa... Você acha que cabe da parte do governo alguma ação em relação a redes sociais nesse caso ou é uma coisa para o STF mesmo lidar? Olha, Zé, há determinadas questões que desde que eu cheguei à secretaria, nós já atuamos no sentido de normatizar o comportamento dessas redes sociais, porque a gente sabe que ali, né, todas elas tornaram-se, ao longo do tempo, abrigo de criminosos e prática de crimes. Né? Então, naquilo que diz respeito à relação de consumo, a gente atua. Você deve estar acompanhando ou deve ter acompanhado, nós, semana passada, retrasada, emitimos uma nota técnica com mais de 90 itens, cujo cerne é transparência, prestar contas, né? Nos moldes do que a União Europeia fez. A gente se baseou muito na normatividade da União Europeia. Lá eles foram enquadrados. E aqui vão ter que ser enquadrados também. Né? Porque a soberania do nosso processo legislativo é um consectário da soberania nacional. Né? E o Elon Musk, ele age dessa maneira na América Latina, na Bolívia, na Venezuela e aqui, porque ele considera isso aqui terra de ninguém. Né? Se vale do seu poder financeiro, que é ilimitado, bilionário, trilionário, né? E nós não podemos nos deixar intimidar por isso.
Essa é a dinâmica, é a dialética das coisas. Muito obrigado, Vadida Mus. Quero agradecer a sua participação. Aí foi chamado aí no calor da hora, né? Porque a gente precisa trazer pessoas também que possam dar opiniões abalizadas do ponto de vista jurídico. O Vadia é uma delas, né? E também do ponto de vista político, porque não basta ter o conhecimento jurídico numa situação dessa. Vadi, muito obrigado, viu? Obrigada, Vadi. Um abração aí, até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau.